Pergunta assim, Ana, no Brasil tem tantas dificuldades, tem situações tão difíceis tanto quanto no Haiti, por que você precisou ir tão longe para fazer? E eu tenho uma resposta para isso. Eu não preciso ir longe para fazer. Eu já fazia no Brasil, há 17 anos. Mas quando você lança uma pergunta e fala assim, quem está disposto a sair da sua zona de conforto e ir para outro país, um lugar que você não sabe a língua, que você não conhece, e fazer algo em prol do reino? Eu sei que eu já fiz essa pergunta na igreja e ninguém levanta a mão. Agora, talvez as pessoas olhem para mim e falem assim, nossa, Ana, como pode você largar tudo, deixar tudo para vir para o Haiti? Eu tenho uma resposta para isso também. Eu não deixei tudo. Eu não larguei tudo. Muito pelo contrário. Eu trouxe tudo. Porque tudo que ficou no Brasil, se eu morrer hoje, eu não vou levar nada. Tudo que eu construí aqui, se eu morrer hoje, de material, eu não vou levar nada. Mas eu trouxe tudo. Eu trouxe Jesus. E eu posso dar tudo, que é o que eu tenho, que é Jesus. Nós conseguimos aprender um pouco do idioma, começar a nos resolver as questões do dia a dia. E até hoje estamos aprendendo idioma, mas já conseguimos nos comunicar na língua local. A princípio, recebemos uma informação para estudar o francês, mas não é a língua oficial do país. 99% da população fala o crioulo, que é um derivado do inglês, do espanhol e do francês. E nisso, paramos de estudar o francês e começamos a aprender. Só que não existe professor de francês, de crioulo, não existe escola. Então a gente aprende nos orfanatos, a gente aprende com as crianças mesmo, e na rua, no dia a dia. Eu optei por falar crioulo porque eu trabalho, o meu público, aquele que eu preciso atender, só fala crioulo. Aqui, 55% da população é analfabeta. E só tem acesso ao francês as pessoas que vão à escola. Então, como eu trabalho com esse público, que são as crianças do orfanato, que não têm acesso à escola, que são os adultos para ser alfabetizado, e eles não têm acesso à escola, então eles não sabem francês. Realmente, no nosso país, o Brasil, ele tem muitos problemas, mas quando você chega ao Haiti e depara com essa situação, dessa questão de falta de água, dessa questão de luz elétrica, então você fica numa situação... Você vê a diferença, o contraste. Mas isso, com o tempo, a gente conseguiu superar, entendeu? Você aprende que... E tem que contextualizar com a situação, com o local que você está. Então, tem pessoas que ainda passam mais dificuldade que a gente no Haiti. E ainda a gente é um pouco privilegiado, porque a gente tem condições de...
ainda sobreviver e ajudar alguém ainda nessa nação. Bonjour, que j'en ai. Très bien, grâce à Dieu. Chita, s'il vous plaît. Já é um problema, né? Um problema do país, esse problema de essa deficiência, né, na infraestrutura do país, a falta de água, a falta de luz. Eu vejo isso como algumas dificuldades que a gente enfrentaria em qualquer campo, não só no Haiti. Quando eu ia para o SOS Norte de Minas, a gente enfrentava o mesmo problema. Tinha a seca, você vai para o Nordeste, tem a seca. São coisas que você acaba se adaptando, que você não espera que eu vou tomar um banho quente. Acaba se adaptando. O que eu sinto mais falta de tudo isso aqui é um banho quente, que eu amo um banhozinho quente, mas não que isso vá me fazer desistir de alguma coisa. Nada que a gente quer fazer ou conquistar, você sempre terão barreiras e sempre você vai conquistar e tentar ultrapassar aquilo que está na sua frente, né? Tentar fazer, dançar conforme a música, é o que a gente fala, né? O nosso trabalho missionário aqui no Haiti consiste que a gente apoia 5 orfanatos, nós apoiamos 5 orfanatos. A princípio, nós não viemos para o Haiti com o intuito de mexer com orfanatos. Nosso projeto é alfabetização de adultos e curso profissionalizante. Mas a situação dos orfanatos é tão gritante aqui, tão assim, tremenda a falta de cuidados, que nós resolvemos apoiar alguns orfanatos. O Haiti existe mais de 800 orfanatos, então não dá para abraçar o mundo. Então, dentre esses 800, a gente apoia 5 orfanatos. Nós apoiamos 5 orfanatos. Dos 5, 3 orfanatos a gente apoia com alimentação. E nós fazemos também o trabalho evangelístico através da música, passamos cinema para eles. Dentro do filme, nós passamos um pouco da realidade que eles têm que aprender, que é a questão da higiene pessoal, que é a questão de lavar as mãos, escovar os dentes. A gente vai ensinando, não só falando, mas através de filmes e também ensinando, entendeu? Eu sempre trabalhei com educação de adulto e essa é uma parte que mexe muito com o meu coração. Porque essas pessoas, quando chegam aqui, assim como eu dava alfabetização no Brasil, eles acham que, pela idade que eles têm, eles não são capazes mais de fazer nada. Que ninguém, se eles não aprenderam até hoje, que eles não aprenderão mais. Se eles não aprenderam, que eles não têm a capacidade de aprender. Então, para eles é uma descoberta. Cada letra que aprende, cada traço que faz, se você vê, parece que você está dando aula, né? Se você vê aqui, parece que você está dando aula para pré, né? Ensino fundamental até. E é um traço, conseguir fazer um traço, conseguir fazer um colorido que faz toda a diferença na vida dele. E a gente está trabalhando, nós estamos trabalhando resgatar a identidade aqui de cada aluno. Lot? E já? Oi! Oi, muito bem. Bravo. Como é tudo bagai? Em 2013, quando nós fomos participar do primeiro congresso de missões, o pastor da igreja do Haiti, que era o presidente, que era o pastor Gui Thomas, nos pediu uma ajuda para a construção de uma escola, que ele tinha um projeto de construção de uma escola. E nisso, a gente já estava indo para o Brasil e nós levamos essa proposta ao pastor Fernando, sem esperar algum retorno. Mas, por incrível que pareça, ele levantou no Congresso de Missões uma oferta para a construção dessa escola. E na construção dessa escola, foi um desafio para a gente.
Porque o estilo de construção do Haiti, das escolas que a gente conhece, é totalmente diferente do que ele queria. Mas Deus nos deu graça e sabedoria e através de várias pessoas, não só daquela oferta missionária, mas através de várias pessoas, pastores, ofertas pessoais, nós conseguimos levantar essa escola. E essa escola é uma escola muito importante, porque o que aconteceu? É uma escola que atendia as crianças do orfanato e também a população carente daquela região do Tabar, onde está localizada a igreja. O projeto é de Deus, o projeto não é meu. Eu acho que, eu sempre falo que nós temos 10% de estratégia e precisamos ter 90% de atitude. Porque quando eu me disponho a fazer, quando eu tenho 90% de atitude para fazer e para trabalhar, para fazer o projeto, Deus levanta pessoas para suprir a necessidade naquilo que Ele quer que nós alcancemos. Então, a cada dia, eu não tenho medo do trabalho. Eu não tenho medo de arriscar, eu não tenho medo. Uma coisa que eu não gosto de fazer, de forma alguma, é deixar de fazer. As crianças aqui no Haiti, elas passam um carinho tremendo pra gente, repassam um amor. Não sei como te explicar, mas através delas, a gente consegue ver nos olhos delas uma esperança em nós. Uma esperança de que a gente pode fazer alguma coisa por elas. Como nesse orfanato aqui que nós viemos trazer um pouco do nosso carinho aqui hoje, através da música. E hoje estão trazendo aqui um bolinho, um alimento para as crianças. É um amor inexplicável. E a gente aprende muito com as crianças também. E elas também são o futuro dessa nação. E o futuro dessa nação a gente sabe que vão ser pessoas melhores. Então, quando você age com a pessoa com amor, carinho, ela vai transmitir isso a outra. Então, o que a gente faz, com certeza, vai refletir no futuro delas. E a gente fica grato. A gente sente gratidão. Às vezes as pessoas pensam que você vai no orfanato e é o assistencialismo. Acha que você chegou lá e está fazendo um assistencialismo e nada está mudando. Em 2 anos que eu estou aqui, quanta mudança eu já vi no orfanato? Não é, eu não vou mudar o país, eu não vou mudar o mundo em 2 anos como eu estou aqui. Mas e se eu não fizer nada também? Nada será mudado. Essa é uma missão de paz, a gente tenta oferecer para a população um grau de segurança um pouco maior, né? Dar um reforço no aspecto policial do país, mas quando a gente tem algum tempo livre, a gente consegue ajudar de outra forma. Também ajudamos aí, conjunto com a Ana, alguns orfanatos de forma direta, e algumas atividades de assistência humanitária na área também. Então, eu posso dizer aqui seguramente que sem a presença aqui da missionária Ana, nosso trabalho aqui seria muito difícil e não teria o alcance que a gente tem agora. A nossa comunhão tem sido uma bênção aqui e nós temos apoiado uns aos outros. Nós temos nos fortalecidos no amor de Jesus, na união. E com a ajuda de Deus, nós estamos semeando um pouquinho.
Esse é o nosso trabalho aqui, o que a gente tem procurado fazer, ajudar e com o coração voluntário diante do Senhor Jesus, e que essa nação possa estar recebendo carinho e um exemplo de cooperação de todos os povos para missões. E eu agradeço a Deus por tudo que o Senhor tem feito através das nossas vidas nesse lugar, e também pelo povo que tem recebido um carinho, um afeto, e principalmente dos missionários que trabalham mais intensamente com ele todos os dias. Uma vez nós fizemos uma compra de alimentos, compramos arroz, feijão, compramos milho, óleo e levamos em um orfanato. Só que é um orfanato diferente, que nesse orfanato funciona um centro vodu. E a gente nunca teve abertura para pregar a palavra dentro desse local. Sempre o líder lá nos recebia e dava um tapinha nas costas, nos caminhava até o portão. E nesse dia nós colocamos o alimento no carro e fomos nesse orfanato. Chegando lá, ele nos recebeu e nós fomos entrando. E falei com ele imediatamente: nós trouxemos alguma coisa para você, você quer olhar? Ele, na hora que ele olhou, ele nos abraçou e pediu que a gente entrasse no orfanato e levou a gente direto no fogão e falou assim com a gente: olha o que, que a gente tem para comer. Era uma farinha misturada com água que ele estava cozinhando. E a partir daquele dia ele se sentiu assim honrado e abriu as portas para a gente. Então nós começamos a levar o evangelho nesse local, que é até um orfanato que funciona num centro vodu, e até hoje nós pregamos a palavra de Deus lá. Já demos Bíblia para todos os adultos, nós temos abertura de falar de Jesus para as crianças. Nós sabemos que a dificuldade é muito grande para as pessoas largarem, entendeu? Mas a semente está sendo plantada naquele local através do alimento que nós levamos ali. Você pode ver, esse é um dos fatores que a gente trabalha e que a gente precisa aqui no Haiti, mas são diversos fatores. Isso eu estou falando de mim, que estou aqui no Haiti e que trabalho e sei tudo o que está acontecendo, mas eu gostaria que você pensasse diferente. Você não pensasse só em mim, você pensasse também nos outros missionários que estão no campo, que tem talvez a mesma necessidade que eu tenho e tem necessidades maiores do que eu tenho. Talvez eu consiga receber alguma coisa, eu consigo até mesmo fazer algo por alguém e estar declarando e proclamando o evangelho explicitamente igual eu faço aqui. Eu não tenho problema para proclamar o evangelho, mas imagina um missionário que está no campo que tem essa dificuldade. Então vamos pensar no todo. Não vamos colocar o missionário somente como aquele que está te apresentando agora, que é uma nação Haiti. Vamos olhar o missionário como um todo, vamos olhar o missionário que está em outras nações e outros contingentes, aqueles que estão passando por necessidades até maiores que a minha. Né? Eu peço você que ore por ele. Hoje já estamos seguindo para casa, já encerramos o nosso dia hoje. Não vou te dizer que a missão foi cumprida, mas e nós temos um desafio, né? A cada dia saímos, fazemos o nosso trabalho, mas a missão não está encerrada, entendeu? Temos um grande desafio. É num país onde você vai falar de Jesus, e um país que vive numa pobreza generalizada como aqui no Haiti. O nosso trabalho de alfabetização, ele finaliza aqui. Mas
uma gota d'água no oceano, né? E um grão de areia no grande mar. Tem muitas coisas para se fazer e o trabalho continua. Agora à tarde nós temos outras atividades, tem atividades em orfanato. Na verdade, o meu dia termina lá para meia-noite, né? Quando eu entrego o último alimento, quando é imprevisível, tem dia que termina 11 horas, tem dia meia-noite. E assim, não desistir jamais. Não desistir, principalmente das pessoas que buscam ter alguém para ajudá-los, né? Não desistir das pessoas que o Senhor não desistiu, porque eu irei desistir, né?